Existe um jeito de cuidar do mundo enquanto você cuida da sua pele. Linha Live Botanicals para corpo e rosto da Avon. Sua exclusiva tecnologia Plant Essence dá vida nova à sua pele. Tudo isso sem conservantes. E agora, Live Botanicals tem uma novidade, Vitality. Uma fragrância que traz a essência da natureza para revitalizar você. Fale com sua revendedora Avon e viva o amanhã.